Olá, jovens! Olha eu aqui de novo, como vocês já conhecem, professora Deise Lima, para mais uma aula de física. Pessoal, como sempre eu começo, vamos relembrar o que nós estávamos falando na aula passada. Nós estávamos conversando sobre campo magnético. Nós vimos as primeiras introduções à definição do campo magnético, vimos a definição, como eu falei. Nós vimos também alguns exemplos de materiais que são ferromagnéticos, paramagnéticos, diamagnéticos, correto? E eu falei também na aula passada para vocês, depois de resolver exercícios, que hoje nós continuaríamos falando de campo magnético. Pessoal, então nós vamos começar a estudar o campo magnético agora devido à passagem de corrente, sendo que na aula passada nós estávamos estudando os efeitos da carga elétrica quando estavam no campo magnético, vocês lembram? E hoje nós vamos continuar estudando campo magnético, como eu falei, mas só que devido à passagem de corrente elétrica. Então, vamos começar. Olha só. Agora nós vamos estudar ali, ó, campo magnético devido a um condutor retilíneo, que seria um fio, uma espira, uma bobina chata, um solenoide. Então, nós vamos ver o que que é cada um desses itens aqui e vamos ver como o campo magnético se comporta em cada item desse daqui. E como habilidades, olha só, aplicar corretamente a regra da mão direita para estabelecer os parâmetros de direção e sentido do campo magnético. Isso eu falei aula passada para vocês, que hoje nós vamos aprofundar a regra da mão direita, ok? E nós vamos ver para que que serve. E também aqui resolver situações, problemas envolvendo campos magnéticos gerados por corrente elétrica em condutores retilíneos, espiras, bobinas e solenoide. Então, como eu falei para vocês, nós vamos começar a estudar o campo magnético devido à passagem de corrente, pessoal. Olha só, isso eu falei lá no nosso início da unidade de eletromagnetismo. Nós estudamos a eletricidade, a gente estuda o magnetismo. Então, lá na eletricidade, a gente estuda a eletricidade estática, estuda a corrente elétrica dentro da eletrodinâmica. E na parte do magnetismo, a gente estuda os fenômenos magnéticos. Eu também falei para vocês que esses dois fenômenos podem unir-se em um só. De que forma? Oersted descobriu que experimentalmente, quando um fio ele é percorrido por uma corrente elétrica, em volta desse fio tem uma geração de campo magnético, pessoal. E agora nós vamos estudar nos condutores como é que se comporta esse campo magnético. Então, vamos começar. Olha só. Então, ali, como eu falei para vocês, campo magnético devido a um condutor retilíneo. Olha só, quando um fio retilíneo é percorrido por corrente elétrica I, ele gera ao seu redor um campo magnético, cuja as linhas de campo são circunferências concêntricas pertencentes ao plano perpendicular ao fio com centro comum em um ponto dele. Professora, não entendi, não entendi. Desenhe aí para mim. Então, galera, se liga aqui na animação. Olha só, tá aqui o nosso fio condutor. A gente colocou em azul um plano. Então, vocês podem ver que esse plano ele está perpendicular ao fio, ok? A gente vai estabelecer uma diferença de potencial elétrico e vai ter o quê? Corrente através desse condutor. Então, olha só, pessoal, ali a corrente, ó. O que que eu falei para vocês? Percorrido por corrente gera campo magnético. Então, quando ele fala ali que as linhas de campo são circunferências concêntricas, a imagem aqui está mostrando, ok? E aqui nós podemos ver que são perpendiculares ao plano, que é esse plano azul que nós colocamos aqui para poder mostrar. E aqui, olha só, uma bússolazinha para vocês verem que geralmente o norte da bússola aponta para o norte do nosso campo, certo? Então tá aqui a simulação, vou colocar de novo, olha só. Passou corrente no condutor, pessoal, gera campo magnético e esse aqui é um condutor retilíneo, ou seja, um fio, tá bom? Então, galerinha, vocês viram, vamos continuar aqui. Olha só.
Para sabermos qual o sentido do campo magnético deste fio, utilizamos a regra da mão direita. Como é que funciona a regra da mão direita? Então, você vai colocar o polegar direito no mesmo sentido que a corrente. Assim, a direção que os demais dedos curvados nos mostrará será o sentido do campo, como mostra as figuras abaixo. Então, olha só, se liga aqui. Você tem... Deixa eu guardar meu passador aqui no bolso. Vou guardar aqui. Olha só, tá aqui o fio condutor, certo? Tá aqui o plano, pessoal. Você pode ver, olha só, o plano, ele é perpendicular. Eu vou pegar a minha mão direita. O meu aqui, ó, meu dedão, ele vai ser no sentido da corrente. Então, se a corrente vai daqui pra cá, eu vou colocar o meu dedo aqui, certo? Os outros dedos que sobraram vai ser o sentido do campo. Então, olha só aqui, ó. A corrente faz isso e o campo você vai ver que vai formar aquela animação que nós estávamos fazendo, olha só, no slide. Professor, e se for ao contrário? Ó, eu posso virar, olha só o que vai acontecer. Olha aqui o sentido, ó, deixa eu virar para vocês. Então, essa aqui é a regra da mão direita. Ela serve para dizer, pessoal, o sentido e o formato do campo magnético quando o meu condutor ele é percorrido por uma corrente. Entendido isso? Fechou? Colocando a mão direita, aqui é o sentido da corrente e aqui vai ser o formato das linhas de campo magnético. Vamos ver a figura de novo, como é mostrado aqui na figura. Olha só, entendido? Bacana, né? Então, agora a gente sabe como é aqui o sentido do nosso campo magnético e você chama da regra da mão direita envolvente, né? Porque ela envolve o condutor para falar o sentido do nosso campo magnético, ok? Vamos continuar ali. Olha só, nós temos dois casos. O fio perpendicular ao plano do papel com a corrente saindo desse plano. Então, quando a corrente está saindo, olha só o que acontece ali. Eu tenho o sentido do nosso campo como mostrado pela setinha. Eu posso também, pessoal, quando a corrente está entrando no plano do papel. Então, a gente pode observar. Professora, como assim? Se liga aqui de novo, olha só. Ó, tá aqui o meu fio, eu vou virar o meu fio para vocês, certo? Virei meu fio aqui. Tá aqui o sentido da minha corrente, olha só. Tá aqui a minha corrente, ó. Tá vendo aqui as linhas de campo representada pelo meu dedo? Eu vou fazer isso aqui, ó. Se liga no efeito sonoro. Então, pessoal, olha aí, ó, tá vendo, ó? Saindo aqui, certo? Saindo, eu vou para cá, entrando, eu vou para cá, como mostra a figura, ok? Vamos continuar, olha só. Então, tá ali mostrado na figura e aqui nós temos mais animação. Vou colocar aqui, olha aí, nossa correntezinha aqui vai percorrer. Tá aí o fio estendido no plano do papel, ok? Quando ela está percorrendo nesse sentido, olha ali, pessoal, um lado representa saindo, se você for pegar a regra da mão direito envolvente, e do outro lado, olha só, representa entrando. Então, aqui, olha só, se a gente for pegar, se liga aqui de novo comigo, tá ali o sentido da nossa corrente, ok? Ó, tá aqui, então eu vou estar entrando aqui, eu vou estar saindo aqui, ó, tô saindo aqui, e tô, olha só, se liga na voltinha, estou entrando desse lado aqui, como mostra a figura, e ali está o pontinho, o xizinho, para poder representar se o campo elétrico está saindo e está entrando, fechou? Vamos continuar, então. Ali, mostrado para vocês, está ali o fio estendido no plano do papel, tá bom? Vamos para outra aqui, olha só. E aqui, olha, para a gente representar. Pessoal, o que está mostrando essa figura aqui? Se nós formos ver, vocês podem perceber, se liga na circunferência das bolinhas aqui. Vocês estão percebendo que quando eu estou afastando do fio, ela está ficando menor? O que, que isso pode me indicar? Isso me indica, pessoal, que nas proximidades do condutor, o campo magnético ele é mais intenso, ok? Então aqui você pode ver, ó, que no ponto 1, se eu for calcular o campo magnético no ponto 1 aqui, ó, ele é maior que nesse ponto 2 e ele é maior que nesse ponto 3. Aqui, a mesma coisa. Se eu for calcular desse lado aqui, nesse ponto, ele é maior que nesse ponto e ele é maior que nesse ponto.
O que que isso, pessoal, me implica concluir? De primeira, que o meu campo magnético no fio condutor devido à passagem da corrente depende de quem? Da distância aqui desse centro, né? Então vai depender, pessoal, dessa distância, ok? Então é a primeira conclusão que a gente pode tirar aqui, fechou? E aqui, só para a gente colocar, é o fio estendido no plano do papel, ok? Vamos continuar aqui, olha só. Pessoal, a lei de Ampère nos permitiu determinar o módulo do campo magnético. Ela nos diz que o vetor campo magnético é tangente às linhas do campo magnético. E isso nós falamos aí na aula passada. Se eu for pegar aqui, olha só, corrente, olha lá pela regra da mão direita, tá ali as minhas linhas de campo, ok? E se eu for pegar qualquer linha dali, pessoal, o vetor campo magnético, ele é tangente a essa linha, ou seja, ele tem direção tangente. Então, se eu for pegar um ponto ali, como vocês estão vendo, está ali o meu vetor campo magnético tangente. Assim, a tangente às linhas do campo magnético será a direção dele, como eu falei, e a intensidade do campo vai ser dada pela seguinte equação. Então, vamos ver, nesse caso, como é que a gente calcula o campo magnético aí. Olha só, tá ali o raio, que seria o quê? A distância do centro do fio até o ponto que eu quero calcular esse campo, e a gente vai calcular por essa relação, ok? Professor, o que que nós temos aí? Vamos lá, pessoal. O nosso B é o nosso campo magnético, dado em Tesla, como unidade. O nosso mi zero é mi zero, tá, pessoal? Parece miséria, mas é mi zero, tá bom? O nosso mi zero, ele é a constante de permeabilidade magnética. E no vácuo tem este valorzinho, como vocês estão vendo aqui, ok? Vamos continuar. I é a corrente, porque só vai ter campo, né, pessoal, se tiver passagem de corrente elétrica, dada em amperes. E ali nós temos 2π vezes o R, onde o nosso R é a distância do fio até um ponto da linha do campo, em metros, ok? Então, como vocês podem observar, que eu tinha colocado na figura passada, se eu calcular este campo neste ponto, eu vou usar essa distância. Se eu calcular, por exemplo, neste ponto aqui, a distância vai ser o quê, pessoal? Menor. Se a distância aqui é menor, eu vou ter um campo maior, ok? Nós vimos que quanto mais próximo do fio, maior a intensidade desse campo aqui. Fechado? Compreendido, jovens? Vamos ver um exemplozinho de como nós podemos aplicar, teoricamente falando. Olha só. Um fio condutor retilíneo e muito longo é percorrido por uma corrente elétrica constante que cria um campo magnético em torno do fio. Então, isso nós acabamos de ver, certo? Se eu tenho ali, olha só, um condutor, e esse condutor é percorrido por uma corrente elétrica, vamos usar aqui a regra da mão direita, tá aqui a corrente, tá aqui, olha só, se liga na mãozinha, ó, as linhas de campo. Então, ele vai ser percorrido por uma corrente nesse sentido, tá aqui as linhas, certo? E nós vimos que, nesse caso, quanto mais próximo do condutor, mais intenso vai ser esse campo, porque ele depende da distância do ponto em que eu quero calcular esse campo, ok? Então, nossa questão ali basicamente está falando isso. Vamos ver o que a questão quer que nós respondamos. Vamos lá? Olha só. Podemos afirmar que esse campo magnético, deixa eu só apagar essa bolinha vermelha, que não faz parte, tá, da questão. Vamos pegar aqui, borrachinha. Olha, gente, tá sem borracha. Mas vamos continuar assim mesmo. Deixa eu pegar a caneta aqui. Pronto. Meu apagador sumiu, pessoal. Vamos lá, olha só. Devolvo o apagador da professora, viu? Então, nós temos aqui. Podemos afirmar o quê? Que esse campo magnético tem o mesmo sentido da corrente elétrica? Não, né, pessoal? Nós vimos o quê? O campo, as linhas de campo, pela regra da mão direita, ele é perpendicular à corrente. Então, nops, essa daqui não. É uniforme? Também não, né, pessoal? Esse campo magnético,
Ele não é uniforme, ok? Qual é o campo magnético uniforme? Quando ele tem a mesma intensidade em qualquer ponto considerado. E aqui nós vimos que depende da distância, porque eu estou trabalhando com fio condutor retilíneo. Falsa. É paralelo ao fio? Não é paralelo, pessoal. É o quê? Perpendicular, ok? Aponta para o fio? Não, o que está no mesmo sentido do fio e direção do fio é a corrente, ok? Então, ficamos aqui com diminui à medida que a distância em relação ao condutor aumenta, porque nós vimos que este campo, ele depende o quê? Além da permissividade da corrente, olha só, ele depende da distância, né, pessoal? Olha aqui, é 2πr, ok? Então, eu estou aqui aumentando a distância até o fio, eu vou diminuir o campo e vamos ficar aqui com a letra E de exata, ok? Vamos ver aqui como eu posso pegar esse tipo de questão e calcular utilizando a nossa fórmula do campo. Vamos lá? Vamos, com certeza. Olha só, está aqui. Exemplo 2, o que é que nós temos? Um condutor reto e extenso no vácuo é percorrido por uma corrente de 5 amperes. Calcule o valor da intensidade do vetor indução magnética em um ponto P que dista 20 centímetros do condutor. Indique o sentido do vetor. Então, vamos lá, olha só. Está aqui o meu condutor. Pela regra da mão direita, nós já podemos ver aqui, ó, a corrente ela está aqui nesse sentido. Então, se a gente for fazer aqui a brincadeira, se liga aqui, olha só na minha mão, olha só, tá aqui, fio condutor, corrente. Se ele for percorrido aqui, olha só o que vai acontecer. Esse aqui é o sentido, então a gente pode fazer o sentido pela regra da mão direita. E calcular, pessoal? Vamos lá calcular? Para calcular, a gente vai utilizar a nossa formulazinha do campo magnético aí, certo? Então, aqui, ó. Pela regra da mão direita, esse vetor tem sentido indicado na figura. E aqui, olha só, se eu tenho aqui a corrente valendo 5 amperes, deixa aparecer, não passe de mágica, vamos lá, olha só. Tá aqui, corrente, 5 amperes, distância em metros, certo? Então tá aqui a distância em metros. E tá aqui o nosso coeficiente lá no vácuo, certo? O que que nós vamos fazer aqui? Substituir na nossa formulazinha. Então, a gente vai fazer a multiplicação aqui dos valores vezes a corrente. E aqui também, né, pessoal? O que que nós vamos fazer aqui? A gente pode simplificar esse π. E aqui ficou, olha só, deixa eu só colocar para vocês aqui. Não, deixa eu colocar mais para cá para não sair na... Não, vou colocar aqui. Não vai sair na cabeça do Vitor, não, tá bom. Então, tá aqui, ó, 4 vezes 5, 20, vezes 10 a menos 7 aqui. E embaixo eu tenho, olha só, certo? Então, aqui dividindo, vocês podem ver, olha só, 20 por 4, 5, conserva a base e subtrai o expoente. Eu tenho menos 7, menos, menos 1, menos com menos mais, menos 7 mais 1, menos 6, como vocês podem observar. Então, esse aqui é a intensidade do vetor indução magnética. E aqui, pela regra da mão direita, como eu falei para vocês, o sentido está indicado na figura. Ou seja, ele sai aqui, certo? Vamos representar a bolinha aqui. E ele entra aqui. Entendido isso? Fechou? Está aqui o exemplo, pessoal. Bom, isso aqui nós falamos de um condutor retilíneo, geralmente são os fios, certo? Condutores retilíneos são os fios. Mas lembra lá no início da aula que nós falamos que nós temos outros condutores. Então imagine que eu pegue esse fio e coloque ele no formato de uma espira. Então vamos lá, pessoal, onde é que estão as espiras geralmente? Motores elétricos, transformadores, eletroímãs e outros equipamentos eletrônicos são dispositivos que utilizam uma bobina de fio enrolado que cria um campo magnético com determinada finalidade. Então, uma bobina é formada por várias espiras.
Estudaremos, por enquanto, jovens, o campo magnético formado por uma única espira. Então, imagine, olha só, um anel. Então, a espira, ela pode ser um anel, ou seja, é um fio condutor que está no formato ali, ó, circular. Então, tá aqui, nós vamos considerar uma espira circular de centro O. Aqui tá aqui o centro dela, olha só, tá aqui o centro, ok? E raio R, tá bom? Então, se você pegar do centro até a parte aqui, nós temos o raio, ok? E aqui o que, que vai fazer? Vai passar por ela uma corrente elétrica. Se vai passar corrente elétrica, como eu falei para vocês, eu vou ter a criação de um campo magnético em torno desse condutor, ok? Então aqui, olha só, pessoal, lembra lá da experiência com limalhas de ferro e o ímã de barra? Aqui nós temos a mesma coisa, olha só, com uma espira, ok? Então se você pega aqui a espira, no caso, e coloca ela, ó, passando por dentro de um papel aqui, e passa a corrente, essas limalhas de ferro vão mostrar o jeito do campo magnético, né? O fluxo aqui do campo magnético. Vamos observar melhor nessas próximas figuras aqui, olha só. Tá aqui, ó, um experimento, tá ali a bateria, passou corrente no fio e ali vocês podem ver, começar a ver o formato aqui, ó, desse campo nessa espira aqui, olha só. Então, ele vai fazendo mais ou menos isso. Aqui nós vamos ver melhor, olha só. Então, vocês podem ver, a corrente ela vai passar aqui, tá bom? E aqui, pessoal, deixa eu ver se eu consigo... Espera aí, vamos tentar. Pronto, apagar aqui, ó. Para que vocês consigam ver melhor, que eu tinha riscado. Pronto, aqui, olha só, pessoal, vocês podem ver quando a gente faz em acordo com linhas, como é que fica. Então, aí seria o formato desse campo na espira, ok? Vamos ver outra figura. E aqui está mais claro. Então, aqui nós temos, ó, tá circulando a corrente, ok? Tá circulando a corrente aqui. Passou corrente, tem campo magnético. Então, aqui vocês podem ver o sentido desse campo. Olha só, essas linhas, como nós falamos que elas são linhas fechadas, elas não se tocam. Olha aqui. Então, esse aqui é na espira, ok? Pessoal, vamos ver, dar uma olhadinha nos polos dessa espira. Note que a espira tem dois polos, então a gente colocou o observador 1 e o observador 2, que são os bonequinhos aqui do nosso experimento, ok? O lado B entra, então é o polo sul, e o outro, no caso, vai ser o norte. Nesse caso aqui, ó, para o observador 1, tá aqui o observador 1, as linhas de indução da espira saem. Vocês podem ver que estão representadas aqui, ó, pela seta, ok? Pela face que está voltada para ela. Portanto, essa face da espira se caracteriza como o polo norte. Entendeu, pessoal? Então, aqui, vocês podem ver pela regra da mão direita, ó a mãozinha aqui. Nesse caso, a corrente está percorrendo aqui. Então, se liga aqui comigo, olha só, é porque eu não tenho nenhuma espira, pessoal. Mas aqui, olha só, eu tenho aqui um formato circular. Deixa eu pegar o relógio aqui, peraí. Aqui, deixa eu tirar esse relógio. Por exemplo, o relógio, ele pode ser uma espira, certo? Se a minha corrente, ela está percorrendo esse sentido aqui do relógio, está percorrendo aqui o sentido do relógio, ó, certo? Olha só como é que estão as minhas linhas aqui, ó. Está ficando, gente, ao redor da espira. Então, aqui, ó, vocês são observador 1, olha lá, está saindo aqui. E para mim, que sou observador 2, está o quê? Entrando, entendido isso, então pela regra da mão direita, vamos voltar ali na figura, enquanto a professora coloca o relógio de volta, vocês podem ver, e ali para o observador 2, como eu falei, essas linhas de indução da espira entram pela face, que está voltada ali, então a gente tem o polo sul, ok? Então ali saiu polo norte, entrou polo sul, tá? Vamos riscar aqui só para vocês verem. Olha só, tá aqui, ó. Saiu pela face, saiu. Então, aqui nós temos o norte, ok? Fechou? E aqui ele vai ver as linhas
entrando aqui, então nós temos o Polo Sul. Entendido? Aí daí a gente consegue ter a noção dos polos, tá, gente? Lembrando aqui, ó, que a corrente está nesse sentido, que é dada aqui pelo dedinho, fechou? Então depende do sentido do seu dedinho, tá? E ali, como vocês podem ver, colocando mais claro uma imagem pela regra ali da mão direita, e aqui, ó, pela regra da mão direita envolvente, o polegar direito aponta para o sentido da corrente ao agarrar a espira, ok? E os outros dedos unidos darão o sentido do vetor campo magnético. Então ali, ó, imagine ali a mão segurando a espira e o sentido aqui do dedão, olha só, é o sentido da corrente e esses aqui são o sentido, olha só, do campo, tá, pessoal? Então tá aqui, ó, corrente, ó aí, campo, né? Entendido? Fechou? Então aqui pela regra da mão direita dá para nós vermos também, ok? Vamos continuar. Aqui nós temos, olha só como é que fica, só para vocês verem. Tá aqui, ó, se eu seguro e a corrente está nesse sentido aqui, lembrando que a direção é perpendicular ao plano, tá? Não esqueçam aqui, direção perpendicular. E aqui nós podemos ver a corrente percorrendo a espira no sentido horário. E pela regra da mão direita, você verá o vetor indução magnética entrando no plano da página, ok? Então aqui, ó, pá, tá entrando, fechou? Tá entrando aqui, tá, pessoal? Então é representado, tá aqui o nosso símbolo do entrando, ok? E ali nós temos o saindo, né? Se para percorrer no sentido horário a gente vê ele entrando, então aqui quando eu estou no sentido anti-horário, pela regra da mão direita envolvente, nós vamos ver o vetor indução magnética saindo do plano, ok? Então aqui pela regra da mão direita, corrente no sentido horário, nós temos o campo magnético entrando. Corrente elétrica no sentido anti-horário, nós temos o quê? O vetor indução magnética saindo, tá, pessoal? Então fica aí como regrinha. Está aqui o símbolo, ok? Para a gente aí poder fazer algumas questões. E lembrando que esse cara aqui é perpendicular, direção perpendicular, ou seja, a direção de 90 graus entre corrente e campo, da mesma forma que o condutor retilíneo, tá bom? E aqui, só para vocês verem, outro desenho para poder representar, tá? O que ele está colocando aqui, né? Então, aqui saindo, como vocês podem ver, olha aqui o observador vendo esse campo aí, olha só, saindo, tá, pessoal? E aqui vocês podem ver, olha só, a corrente tá aqui, ó, o campo tá saindo, eu tenho 90 graus aí, tá, de direção, ok? Fechado? E aqui nós vamos ver a intensidade desse campo aí no centro da espira. Nós vamos ver que depende da intensidade da corrente elétrica, claro, do raio da espira, e do meio onde ela se encontra. É bem parecida com a forma anterior, só tira aqui o pi. Vocês podem perceber que essa aqui está sem o pi. Então aqui nós vamos ver que B é o campo magnético dado em Tesla. O nosso mi zero é a constante de permeabilidade magnética no vácuo. Aqui continua sendo a corrente, porque só tem campo magnético se tiver passagem de corrente. E aqui por último, ó, o raio da espira. E nós vamos ver que a intensidade do vetor indução magnética também, pessoal, depende de quem? Da distância, fechou? E aqui nós temos um exemplozinho, só para a gente ver como a gente pode aplicar o que nós acabamos de observar. Leia as afirmações a respeito do campo magnético gerado por uma espira circular, ok? Então tá aqui. O módulo do campo magnético gerado por uma espira circular é diretamente proporcional ao seu raio. Será, pessoal? Vamos ver, tá aqui a fórmula. Nós vamos ver, pessoal, que está escrito que é inversamente proporcional. Por quê? O raio, ele está no denominador. Se o raio está no denominador, isso indica que é uma grandeza inversamente proporcional a quem está antes da igualdade, que no caso é o campo. Isso significa, se o raio aumenta, esse campo diminui, certo? Então, nesse caso aqui, não é diretamente, é inversamente. E, ó, nós vamos ver se esse raio diminui,
esse campo aumenta. Então, vocês podem ver pelas setinhas coloridas que é inversamente proporcional e aqui é falsa. 2. Se a corrente elétrica que flui por uma espira for dobrada, o campo magnético gerado por ela será 2 vezes maior. Pessoal, é verdade? Vamos ver que sim, porque a corrente ela está no numerador da fórmula. Então, ela é diretamente proporcional ao campo. Ou seja, se eu aumentar a corrente, olha ali a setinha verde, eu vou estar aumentando esse campo numa relação direta. Ou seja, dobrou um, dobrou outro. Então, aqui é verdadeiro. 3. O sentido da corrente elétrica não interfere na direção e no sentido do vetor de indução magnética. Pessoal, nós vimos que interfere. E sim, interfere por causa que nós temos aí a regra da mão direita e ela mostra esse sentido e direção. Então, é falsa. Está correto afirmar somente o que está onde? Na 2. Fechou? Bacaninha a nossa questão, né? Vamos continuar. Campo magnético resultante. Professor, o que é campo magnético resultante? É aquilo que resulta, né, pessoal? É quando nós temos vários campos magnéticos em uma determinada região. Então, a gente vai ter uma soma vetorial destes campos aí, tornando-se no ponto desejado um único campo magnético resultante. Vamos ver aqui, olha só. Eu tenho 2 fios e eu quero o campo magnético no ponto P, por exemplo. Então, tá ali, passa uma corrente aqui, passa outra corrente aqui, eu tenho campos magnéticos. Um aqui e vamos colocar, por exemplo, o que é formado aqui. Eu quero no ponto P, então eu vou ter que fazer o quê, pessoal? Um campo magnético resultante, ok? Então, tá ali o nosso fio de novo. O P é o ponto médio, né? Ele tá no meio do fio ali. E nós temos as distâncias até o ponto médio, né? Então, se você tem aqui a distância total, então é só você dividir em 2 e você vai ter aí essas distâncias do ponto médio. E nesse caso aqui, o que a gente faz? Soma os 2 campos. Então, você vai utilizar a fórmula 2 vezes, lá do campo magnético no fio. E depois, olha só, pela regra da mão direita ali, o B1 que está no fio 1 em P, ele está saindo e o B2 está entrando. Então, eles estão em sentidos o quê? Contrários. Isso interfere? Olha só. Interfere, né, pessoal? Porque está em sentido oposto, então o resultante vai ser o quê? A subtração desses 2 valores aí, certo? Quando você for calcular. Olha só, você pode fazer um por vez ou você pode fazer os 2 de uma vez só, tá bom? A matemática aí vocês pegam o que achar mais fácil, tá? Ou assim fica mais fácil também, simplificando e substituindo, ok? Isso aí é quando você tem 2 condutores e você quer calcular o campo em um único ponto. Fechou, jovens? Vamos lá. E aqui, olha só, ali era no fio, eu posso ter também numa espira, ok? Então tá ali, eu tenho um fio aqui em cima, perto da espira, e ali eu tenho a espira e eu quero calcular o campo magnético no ponto P, que vocês podem ver que está no centro da espira. Então, eu tenho a distância do centro da espira até o fio, chamado de R1. E aqui eu tenho também o raio da espira, né? Para calcular isso daí, o que a gente faz? Para o condutor retilíneo, você utiliza a fórmula do condutor retilíneo. E para a espira, você utiliza o da espira, ok? É bem parecido, né, pessoal? Só muda que não tem o π na segunda fórmula. Aí você vai fazer o mesmo processo. Pela regra da mão direita ali, vocês podem ver que a corrente no fio 1, o campo vai estar saindo e B2 também vai estar saindo porque a nossa corrente está no sentido anti-horário, né? E nós vimos isso lá anteriormente. E aqui, olha só, ó, tá ali saindo e ali também está saindo no ponto, fechou? E nós podemos fazer o resultante, olha lá o resultante. Como os 2 estão saindo, o mesmo sentido, soma. E ali, ó, somando as 2 fórmulas, a única coisa que dá para simplificar é o Mi0 e o 2, né, pessoal? Então, olha só, tá ali, como eu falei para vocês, ou vocês podem calcular separado, ou vocês podem colocar na fórmula de resultante. Lembrando que isso aí é quando eu tenho mais de um campo, eu quero calcular num ponto específico, ok? Entendido? Fechou? Vamos ver o que nós temos mais aqui. Pessoal,
Falamos da espira, vamos falar da bobina. Para representar esse campo, precisamos ter em mente que uma bobina chata representa um conjunto de N espiras justapostas, ou seja, são várias espiras enroladas, ok? Lembrando que essas espiras são todas iguais, então vai ficar assim, olha só. Ó, tá ali, ó. Eu tenho várias espiras, ok? Eu vou continuar tendo raio. O sentido do campo vai ser na mesma coisa, tá, pessoal, que a espira pela regra da mão direita. E vamos ver mais imagens aqui, olha só. Em relação ao polo, se a gente aproximar um ímã de uma bobina, verifica-se que o polo norte daquela atrai o sul da bobina, repelindo o polo norte da mesma, né? Então isso aqui é só para determinar o polo, ok? Entendido isso? E aqui, vamos ver, nós temos pela regra da mão direita, olha só a mãozinha ali. Se eu tenho várias voltas, pessoal, vai ser a mesma coisa da espira, tá? O sentido do meu campo, ok? E ali nós temos que a bobina são várias espiras. E o valor da intensidade do campo vai ser o mesmo da bobina, como vocês podem ver. Mas só que no caso, como uma bobina são várias espiras, eu vou ter que saber o número. E eu vou calcular o campo. E ali a gente vai ver que B é o campo. Aqui continua sendo a nossa constante de permeabilidade. Corrente, como sempre, né? E aqui vai ser o raio da espira, ok? Que está sendo formado aí. Fechou, pessoal? Então aqui é a mesma coisa, né? Então tá ali, é o nosso N, é o nosso número de espiras, ok? Fechado? E aqui nós temos uma solenoide. O que vem a ser uma solenoide, né? Ele também vai ser um enrolamento de fio condutor que acompanha a superfície de um cilindro. Então solenoides são os fios enrolados em alguma coisa. Esse condutor enrolado na forma helicoidal também é chamado de bobina longa. Nesse caso, vocês podem ver que é longa porque tem um certo comprimento. Diferente da bobina plana. Aqui o comprimento é considerável em relação ao raio. Então, vocês podem ver que lá na espira, na bobina, pessoal, a gente considera geralmente o raio. A solenoide, ela é longa. Então, eu vou pegar o comprimento em vez do raio. Entendido isso? Professora, como é que vai ficar? Olha só. A gente vai considerar aqui, ó, que para cada volta completa é uma espira. A figura a seguir vai mostrar, olha só como é que é, pessoal, o nosso solenoide aqui. Vocês podem ver experimentalmente como é que é formado o campo. Tá ali, olha só as linhas. E aqui vocês podem ver, olha só a corrente representada com a setinha rosa, ok? E as linhas de campo, vocês podem ver que são perpendiculares, representado pelas setinhas aqui amarelas, ok? Entendido isso? E aqui vocês podem ver que ela tem aí um certo comprimento, é por isso que é uma solenoide. Diferente de uma bobina chata, que essas espiras são mais pertinhas uma da outra e a gente não considera o comprimento, ok? E aqui, olha só, pra gente ver essas linhas de indução. Você vê, pessoal, aqui que ela passa entre os fios aqui, é a mesma coisa que da bobina, mas aqui como a solenoide é mais comprida, vocês podem ver como é que são dadas essas linhas de indução aí, obtidas aqui, olha só, deixa eu voltar rapidinho, nessa imagem, tá aqui a nossa limalha de ferro, nosso experimento, e as linhas elas são obtidas dessa fórmula aqui, ok? O solenoide se comporta como um ímã, no qual o polo sul é o lado por onde entram as linhas de indução e o polo norte, que é o lado norte, é por onde saem as linhas de indução, ok? E aqui também, se liga no sentido da corrente, dá para fazer pela regra da mão direita também, tá, pessoal? Olha lá, ó. E ali, para determinar o sentido das linhas de indução, como foi colocado no slide anterior, no interior da solenoide, a gente utiliza a regra da mão direita que vocês podem ver, olha só, quando a corrente está nesse sentido, representado por esse desenho, e aqui quando está, ó, no outro sentido, ok? Aqui também vocês podem ver, ó, quando a corrente está nesse sentido, olha só para onde é que está o nosso vetor indução magnética aqui. E aqui vocês podem ver também, ó, a corrente está aqui, tá vendo? O polo norte, polo sul, então está saindo aqui e entrando aqui, e está aqui a nossa corrente, ó. Ok? Entendido? Fechou? E aqui, pessoal,
Qual é a diferença da formulazinha aqui para calcular o campo lá na solenoide? É a mesma coisa da bobina chata, só que em vez de usar o raio, a gente utiliza o quê? O comprimento, porque ele é mais considerável em relação ao tamanho do raio do solenoide. Então, está ali o campo magnético, o coeficiente, a corrente, e ali vai ser o comprimento da solenoide que nós vamos considerar, ok? E ali N vai ser o número de espiras, como sempre. Então, vocês podem ver que essas formas elas são bem parecidas. Olha só um exemplozinho. Considere um solenoide de 25 centímetros de comprimento e 500 espiras idênticas. O interior do solenoide é o vácuo. Está aqui o coeficiente de permeabilidade e está aqui as espiras têm raio de 15 milímetros. Então, vocês podem ver que o raio é bem pequeno em relação ao comprimento. E aqui ele está perguntando o valor da indutância, ou seja, do nosso campo, né? Aqui, quando o solenoide é percorrido por corrente elétrica, ele produz campo magnético, como foi falado. Este cria um fluxo que atravessa as espiras e a capacidade de uma bobina solenoide em criar fluxo magnético em seu interior em função da corrente que percorre, tá, pessoal? Tá aqui a indutância, é representado por L, e é medida em Henry, né? Aqui nós vamos ver essa indutância, olha só. Tá ali a indutância. Ah, professora, indutância, aquilo que nós fizemos uma vez numa aula aí foi, pessoal, para calcular a indutância, a gente pega o comprimento e a corrente, ok? Olha só. Então, tá ali para a gente calcular a indutância. E aqui nós podemos também, com aqueles dados, pessoal, calcular, olha só, o campo. Olha aqui, ó, aqui a gente calcula o nosso campo na solenoide, ok? E ali, nesse caso, as linhas estão paralelas, né? O único caso em que elas estão paralelas, o cosseno vai ser zero ali. E nesse caso aqui, olha só o que vai acontecer. A indutância, tá? Nesse caso, a indutância aqui. Vamos, aqui a gente só pegou os dados do texto, ok? Pega a área, tá? Calcula a área para poder substituir lá na indutância. Calculou essa área, pessoal, tá ali a área. Vamos aí substituir aqui, ó. Ok? Ah, professora, a indutância ficou praticamente, né, a fórmula do campo, mas só que sem a corrente porque a gente simplificou, tá bom? Então, ali substituindo todos os valores, pessoal, dos dados, revejam depois essa matemática, nós vamos achar essa indutância aí, olha só. Aqui é mais a parte matemática. Está aqui a nossa indutância em Henry, ok? E aqui micro, né? Porque para substituir esse 10 a menos 6. Então ali, pessoal, nessa questão, a gente calculou tanto o campo, que vocês viram se é paralela, ficou zero ali no caso, né? Quanto a nossa corrente, ok? Galerinha, olha só, fiquem comigo que na próxima aula tem revisão de conteúdo e também tem resolução de exercícios para vocês, tá? Tchau, tchau!